Eita, chega pra cá, galera, vem. Essa é de autoria da Cida Santana, Regina Maria e Alvimar Rodrigues, grande parceiro de estrada. Chega pra cá, convido uma família e a galera pra dançar. Chega pra cá, convido a família e a cidade pra dançar. Hoje tem fogueira, é noite de São João, convido a galera pra dançar no paredão. Hoje tem fogueira, é noite de São João, convido a galera pra curtir o nosso som. Puxa a cadeira, venha pra cá, pra casa da Jurema até o dia clarear. Puxa a cadeira e venha pra cá, pra casa da Jurema e venha até o sol raiar. Me organizou uma família, convidou a galera pra dançar com a quadrilha. Me organizou uma quadrilha, convidou a galera pra dançar com a família. Chegou, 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 chegou. Ô Chico, chegou o quê? Eu não sei não, pô. Chega aqui por quem foi que chegou. Sei lá. Sei não. Uai, eu também não sei. Mas vou puxar no fole. Puxa, Chico, puxa, deixa pra lá, bora, vambora. Eita, vem. Puxa a cadeira, venha pra cá, pra casa da Jurema até o dia clarear. Puxa a cadeira e venha pra cá, pra casa da Jurema até o dia clarear. A Jurema organizou uma quadrilha, convidou a galera e também toda a família. A Jurema organizou uma quadrilha, convidou a galera e também sua família. Chegou, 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 chegou. Uai, Mas chegou o que, Chico? Será? eu não sei não, moço. Continua tocando aí, fica quieto. Tá bom, moço, tá bom. Então puxa. Eu tô puxando. Eu gosto de puxar. Puxar o que, Chico? Ah, só pode, moço. Assim, tá bom. Puxa. E bora. Deixa o couro no meio, então, vambora. Puxei.